TV com Foz registrando aqui hoje o aniversário, a festa de aniversário, né? Começando nesta sexta-feira e se estende a mais 2 dias, em Três Lagoas. Avivamento Pentecostal de Três Lagoas. Vamos conversar com a pastora Cristiane, que vai nos falar deste momento, um momento especial para ela e também para os seus membros, né? A congregação em si, aqui em Três Lagoas. Pastora Cristiane, seja bem-vinda aqui na TV com Foz. Vamos falar desse momento que é mais que especial para você, né? Que agora Verdade. você está aqui também pastoreando os membros deste local. É verdade. Boa noite a todos. Nós estamos aqui, meu esposo e eu, junto com toda a congregação, muito feliz, junto aqui com a TV com Foz, muito privilegiados por Deus nesse quarto ano de aniversário de avivamento pentecostal aqui no bairro de Três Lagoas. Então nós estamos muito felizes porque Deus tem abençoado, a mão dele tem sido estendida. E eu quero também falar para você que está aí do outro lado, dizendo que a mão do Senhor também te alcance, também esteja estendida sobre a tua vida, abençoando a tua família, abençoando a tua história, né? Abençoando, quem sabe, o teu ministério, o teu trabalho. E estamos aqui, firme e forte, acreditando no Senhor. E assim que você tiver a oportunidade, será sempre bem-vindo. Aqui conosco num dos nossos dias de culto, em nome de Jesus. E aí também do lado, dando maior apoio e prestigiando e louvando ao Senhor nessa festa maravilhosa que está acontecendo aqui em Três Lagoas, no Avivamento Pentecostal. O esposo da pastora Cristiane, né? Isso. Meu esposo, ele é um pouquinho tímido, irmãos, para falar, mas ele louva, que é uma benção. Depois vocês vão poder acompanhar na TV com Foz o louvor, o ministro, né? O ministro de louvor que ele é e toda adoração ao Senhor. Então ele é um pouquinho tímido aí, né? Mas dá para dar uma Coisa boa boa. noite, né, meu bem? Boa noite a todos e que Deus abençoe grandemente a todos a todos os telespectadores da TV com Foz, que Deus abençoe grandemente. E sempre que você puder, venha estar nos visitando, venha adorar o Senhor conosco. Deus sempre terá uma palavra para você. Amém? Obrigada, querida. Amém. Obrigada a Tudo certo? todos. Obrigada, meu bem. É um prazer estar nessa parceria com vocês. Eu acredito que Deus vai abençoar poderosamente. Um abraço a todos aí. Fica o nosso carinho, o nosso convite. Estamos aqui, de portas abertas, sempre, né, esperando por todos que querem estar aí com a gente. Um abraço. Fiquem todos aí na paz do Senhor Jesus. Amém? E é uma porta que o Senhor abre. Ninguém fecha. Jamais. Desse jeito. Amém. Obrigada e sucesso. Amém. Obrigada.